Começar esse menu bem brasileiro com o queridinho de todo mundo, que é o pastel. Não dá pra gente escolher outro petisco pra representar aqui, porque o pastel a gente come em todo lugar do Brasil muito bem, é uma coisa super democrática. Você come na feira, na padaria, no boteco, em restaurante renomado, em todo lugar tem um pastel delicioso. E hoje a gente vai fazer alguns também muito gostosos aqui. Exatamente, a gente vai fazer na verdade o pastel de queijo com cebola caramelizada, mas na sua casa você pode pegar essa massa de pastel que é deliciosa e rechear com carne moída, uma carne bem temperada, com palmito, com camarão, aí você fica livre para criar. Essa massa é espetacular, então a gente queria muito que vocês aprendessem isso. Então bora começar? Então vamos começar a preparar essa massa deliciosa. Para isso a gente vai precisar de 2 xícaras de farinha. Inclusive, pessoal, se você quiser pegar a receita, já tem um QR Code aqui na tela. Lê com o seu celular e pega todos os ingredientes certinho para você preparar. Aqui a gente abre um furinho no meio e vamos colocar todos os ingredientes agora. Sal. Vamos começar aqui desse ovo. Ovo tá ok. Entra. Óleo. Água. E um super segredo aqui é um pouquinho de cachaça que vai dar uma crocância nessa massa. E agora vamos começar a mexer aqui. E depois que mistura um pouquinho, vamos meter a mão na massa e começar a apertar. Tem que juntar tudo, tá, pessoal? Se tiver muito seca, coloca um pouquinho mais de água. Se tiver muito molhada, coloca um pouquinho mais de farinha. Isso varia de acordo do dia que você está fazendo, temperatura, umidade, tudo isso afeta na sua massa. Bom, aqui a gente pingou um pouquinho de água e ela ficou perfeita. Tá linda, a massa tem que ficar lisinha desse jeito, né, que tá bem bonita. Exatamente. E não grudando na mão, né? Vamos abrir? Bora. É, tá grudando zero na mão. Vamos dividir isso em 2 partes iguais. Sim. Beleza? Rolo de macarrão. Quem não tiver um rolo de macarrão faz o quê? Pega uma garrafa de vinho e abre com a garrafa de vinho que dá tudo certo. Quer abrir? Não sei se eu sou tão boa de abrir que nem você. Tudo bem, a gente vai abrir num retângulo, não é isso? O negócio é abrir fino. Com uma massa bem elástica, né? Força, chumbinho! Tô fazendo, eu tô suando neste calor de São Paulo. Ah! É isso aí, massa tá bonita. Tá bonita, tá linda a massa. Faz só esse movimento agora, já tá na largura certa. Tá bom, não, tá super. Perfeito? Sem defeitos? Sabe por que tá melhor ainda? Porque eu já tenho uma pronta que eu fiz. Eita, essa é a mágica do quê? Da televisão que a gente já Mas vamos mostrar massa. Direitinho como que a gente faz pra... Antes de guardar, né? Sim. Quer pegar o papel? Vou pegar. Pronto. Abriu o papel filme. Colocou. Vem com o papel filme, cobriu, pega na ponta, dá a primeira dobradinha, não aperta aqui, senão ela quebra. Só tenta dar uma dobradinha assim, ó, e vem vindo. Temos. Pronto. E agora a gente leva para a geladeira. O legal, pessoal, é que essa massa descansa pelo menos umas 2 horas, né? No mínimo. Da noite para o dia vai ficar ainda muito melhor. Então vamos começar a preparar o recheio desse pastel. A gente vai fazer uma cebola caramelizada para colocar junto com o queijo. Então a gente vai começar cortando essa cebola. Aqui eu vou tirar essa partezinha e vou cortar ela em julienne. Você vê o que você faz comigo, Ana Carolina? Bom, pessoal, cebola picada. Vamos recompor, já volto.
Bom, pessoal, essa cebola tá torradinha, que eu vou fazer isso rapidinho. Já vou passar ela aqui pra frigideira. Puxar ela. Ou não. Pode ser assim que fica mais fácil. Fogo agora, né? Fogo. Agora a gente vai deixar isso aqui virar aquela cebola deliciosa, caramelizada. Vou colocar um pouquinho de pimenta do reino. Agora a gente deixa aqui, fogo médio. Bom, aqui a cebola já murchou. Olha que linda ela vai ficando. Eu vou colocar um pouquinho de vinagre agora. Vinagre balsâmico. Pode usar cerveja preta também, ou não usar nada. Se tiver bastante paciência, por fazendo ela vai reduzindo, vai ganhando cor e fica deliciosa também. Pessoal, quando a cebola já está bem caramelizada, só dela reduzindo junto com o vinagre, a gente entra com o açúcar. Se você entrar antes, ela queima um pouquinho antes. Por isso que eu gosto de entrar só no final com o açúcar, que eu vou fazer a cebola caramelizada. E agora, aumenta o fogo. 5 minutinhos, está pronto. Bom, cebolinha caramelizada linda, prontinha. Olha, esse aqui foi o que eu fiz ontem. Ficou um dia na geladeira e tá demais essa massa. Vambora? Bora rechear esse negócio e fritar esse pastel, que eu tô louca pra comer isso assim. Olha como fica fácil, ó. A minha tá retinha, hein, Gô? Tá bonita, tá igual eu faço, só que não. É o contrário, né? É o contrário. Não, pode ir. Uma farinhazinha, será? Vamos passar? Vamos, né? Garantir. Pronto. Só pra garantir, né? Maravilha. A massa tá bem bonita, olha isso. Vamos dividir ela em duas? Sim. Boa. Agora vamos começar a cortar, né? Isso. Arinho. E a gente vai começar a fazer os círculos na massa do pastel. Então vamos lá. Com essa massa que sobrou, só abrir de novo, fazer mais círculos e mais pastéis. Então, bora começar a rechear com essa cebola maravilhosa que o Zé fez. Eu vou colocar aqui um pouquinho de mussarela, não precisa colocar muito recheio para não vazar o seu pastel, porque eu tô fazendo pastéis pequenininhos, tá? Recheio no pastel, vamos começar a fechar os nossos pastéis muito bem recheados, bora? Boa. Primeiro a gente coloca o recheio bem no centro, aí a gente vai pegar um potinho com água, molha só um lado. E como essa massa é bem elástica, a gente consegue puxar e fechar. A gente vem apertando aqui, pra garantir que tá bem fechado, a gente vem com um garfo. Pronto, pastel perfeito. Então, vamos fritar, vamos ver como é que tá esses pastéis. Ixi, tá lindo! Nossa, olha como fica legal essa massa. Ela forma essas bolhas lindas. Nossa, olha isso, ele fica sequinho. A gente gosta de tão recheado, mas tão recheado que tem um que tá vazando até recheio, de tanto recheio que a gente colocou nesse negócio. Mas é por amor. Pastelzinho tá pronto, tá super crocante. Olha que legal essas bolinhas que formam. É isso que a gente gosta, aquele pastel de feira. Feira maravilhoso, fica crocante, recheado. Tá lindo. Agora vamos rasgar isso daqui? Vamos. Acho que deu certo. Olha isso. Uou, e o que ele tá crocante? Uau, uau.
Meu Deus. Nossa. Tá bom, hein? Nossa senhora. Gente. Tá tipo... Dá vontade de dançar, tão bom. Massinha fininha, sim, né? Esse é o bom, gente. Não faça massa grossa, que aí ele fica meio cru. Massa tem que ser fininha. Tá muito bom. Olha que essa massa tá... Surreal esse pastel, hein? Bom, vamos fazer o prato principal? Uhum. O Zé não consegue parar de comer, mas o quê? A gente precisa cozinhar nesse programa, então bora fazer esse prato principal, que vai ser um baião de dois maravilhoso. Eu acho que vocês vão amar essa receita. E o baião de dois é um prato típico do norte do Brasil, que eu acho delicioso, porque você pode fazer numa grande quantidade, não dá trabalho nenhum você aumentar a quantidade, desde que caiba nessa mesma panela. E você serve várias pessoas, é um prato muito fácil, dá até pra deixar pronto com uma antecedência e depois servir. É muito gostoso. Então bora começar, que é uma receita deliciosa de fazer. Então vamos começar colocando essa panela pra esquentar. A gente vai entrar com bacon. Eu tô fazendo aqui uma receita que é uma releitura do Jiquitaia, do restaurante do Marcelo Correia Bastos, que é fantástico. Eu adoro todos os pratos de lá e o baião de dois é um dos que eu mais gosto. E a gente aprendeu com ele há o quê? 7 anos atrás, né? Entro com bacon. E aqui a gente tem carne seca e carne de sol. Ambas a gente cozinhou um pouquinho na panela de pressão. Não até ficar super mole, porque ela ainda vai cozinhar na panela com o arroz. Mas ela já tem que estar ligeiramente macia e também dessalgada. Super importante. E agora a gente entra com um pouco de manteiga de garrafa. Então agora eu vou entrar com a linguiça calabresa. Coloco a carne seca e a carne de sol e as duas picadas em cubo. E vamos fritar isso aqui agora, tá ficando muito lindo isso. E agora a gente entra com a cebola picadinha. Vamos fritar ela junto com essas carnes. Pessoal, tô do lado agora pra quê? Sentir o cheiro da panela, que eu fico apaixonada. Mas pessoal... É uma coisa muito simples também esse prato, porque você só vai colocando, fritando. É importante não colocar tudo de uma vez, porque senão você começa a cozinhar a sua carne e ela não dá aquele tostadinho gostoso. Então, siga essa ordem certinha que seu prato vai ficar fantástico. Perfeito. Surreal, né, amor? Surreal! É assim que a Ana fala, surreal, tá, pessoal? É, não é um simples surreal. É surreal, né? Tem que ter entonação pra ser de verdade. E tem que ter um mel no final, né? Tem que ter. Enquanto isso, eu vou descascar 2 dentinhos de alho pra gente colocar aqui só no final, antes de entrar o arroz, isso, né? Aqui tá perfeito, no ponto certo pra gente entrar com alho. Show. Pode vir. Boa, deixa eu passar aqui a faca. Então entra com o alho, dá uma fritadinha nele de 1 minuto. E aí já pode colocar o arroz? Sim, senhora. Aí a gente tinha 250 de arroz, então a gente vai colocar 500 ml de água. E aqui, ao invés de cozinhar o arroz com água, a gente vai cozinhar com o caldo que a gente fez o feijão de corda. Então aqui nesse feijão de corda a gente só colocou um pouquinho de alho, coentro e cominho. Então eu vou colocar o dobro da quantidade de arroz pro caldo de feijão. Boa. Posso? Já entra? Pode entrar. Vou colocar mais um pouquinho. Nossa. Muito cheiroso isso. E agora vamos deixar cozinhar. Vou baixar aqui o fogo. E agora, assim que essa água secar, vai estar pronto. Aqui faltam 3 minutinhos para ficar pronto. Então eu vou entrar com a nossa abóbora, que está cortada em cubos bem pequenos. Então ela cozinha muito rápido, né, amor? Vou entrar aqui com a abóbora. Tem o feijão de corda que também está cozido. Vou colocar uma parte depois. Acho que é melhor você misturar, que você tá mais perto aí. Boa. Olha a cor que dá a abóbora, né? Fica muito bonita. Fica. Tem uma partezinha que dá uma pegadinha no fundo. Adoro! Olha isso, eu adoro que pegue no fundo. Tem uma boa pitada de sal aqui, que tava sem. E agora a gente deixa terminar de cozinhar, né? Tampadinho. Não, e aqui o arroz já tá, aproveita perfeito. Eu acho que a gente já pode finalizar. Vamos desligar esse fogo. Vamos e deixar tampadinho, né? Isso. Que aí ele termina de cozinhar no próprio vapor. Enquanto a gente faz o queijinho coalho. Queijinho coalho pra você? Aqui a panela é antiaderente, eu não preciso colocar azeite, vou fazer direto aqui. Ele tá cortadinho em cubo. Olha como é que tá ficando bonito isso. Tá demais. Ele fica douradinho. Fica douradinho. Ó, se você quiser essa receita completa, é só clicar aqui no QR Code na tela
e pegar a receita completinha e fazer na sua casa. Virou, lindo? Hein? Virou? Show? Temos? Show, temos. Queijinho pronto. Delícia? Uhum. Bom, pega os pratos pra gente Sim. pratar. Agora... Hora de comer. Hora. Isso vai tá bom. Vai tá bom de verdade. Gente, a beleza que fica esse prato, essas cores são muito lindas. Então é o seguinte, se você curte coentro, você pica e mistura aqui. Eu vou colocar em cima do prato que eu acho que fica inclusive mais bonito. Derrubei. É, acontece. Derrubei. Não tem problema, acontece. Vamos fazer assim pra não derrubar mais. Bonito, hein? Maravilhoso, não é bonito? Aqui do lado eu tenho então uma cebola roxa cortada bem fininha que eu deixei na água gelada pra tirar um pouco da acidez dela. Isso. E aí eu vou colocar por cima do prato. Pronto. Agora um pouquinho de queijinho coalho. Queijinho coalho. E agora o coentro, né? Coentrinho. Folhas inteiras, né? Oh, yes. Só rasgadinho? Só rasgadinho. Só dá umas rasgadinhas e... Temos um belo baião de dois aqui, nesta casa. Exatamente. Vamos provar? Bora nessa! Que prato que abraça, né? É Nossa, muito bom. É muito gostoso. Você tem tudo aqui dentro desse tudo. Prato, né? Tem o leguminho que você precisa, tem todas as carnes. E o coentro e a cebola fazem... Toda a diferença. Toda a diferença. Gente, façam isso daqui e me contem se não é muito, muito bom esse baião de dois. Esse baião de dois, pra mim, é o, mais, é o meu preferido. O meu também. Hora da sobremesa? Vamos provar? Vamos pra sobremesa. Tá difícil. Tá difícil ir pra sobremesa. Eu também acho, mas eu acho que a gente tem que fazer uma sobremesa, porque assim, é a minha preferida. Então vamos fazer a sua. Só vou dar uma última garfada. Tá bom, a gente faz pode sobremesa. Dar, pode dar. Agora eu vou comer minha sobremesa. Mentira, então eu vou preparar a sobremesa pra vocês. Bora com a gente. E agora a gente vai começar a fazer a nossa sobremesa, que vai ser um cuscuz de tapioca. Eu sou apaixonada por essa sobremesa, que vem da Bahia, mas também do Rio de Janeiro. Quem é do Rio ou quem vai pras praias do Rio de Janeiro deve estar muito acostumado a ver aqueles tabuleiros de cuscuz de tapioca, que elas colocam bastante leite condensado por cima, coco fresco, e fica maravilhoso. Eu sou apaixonada por essa sobremesa. O Zé começou a gostar por causa de mim, né? Foi, a gente, em viagens que a gente foi pra Bahia, sempre serve no café da manhã. E eu comecei a comer e adoro, a Ana faz aqui em casa e fica um espetáculo. Muito fácil de fazer. Leva um pouquinho de tempo pra ficar pronto, mas é muito fácil. Muito. Uma vez que você fez, né, tá pronto, você tem um tabuleirão e é só comer. É isso, vamos fazer, né? Bora começar. Então vamos começar a fazer esse cuscuz de tapioca, que é muito simples, gente. A gente pega uma panela e eu vou colocar aqui leite. Bom, coloca o leite de coco pra mim. E açúcar. E agora a gente leva tudo isso pro fogo até levantar a fervura. Bom, aqui ferveu, a gente desliga. Ui, quase. Não, não sobe, não sobe. Quase. Pronto, deu certo. Pra essa receita, a gente vai usar essa tapioca granulada, que não é aquela mesma que a gente faz a tapioca todo dia de manhã. A goma, né? É a goma, é diferente. É uma tapioca que parece uma um grãozinho de milho, assim. Ele é diferente. E já respondendo, com a goma de tapioca não dá certo essa receita, tá? E agora vamos começar a hidratar essa goma de tapioca. Muito bem. A gente pega uma vasilha, um bowl, um pote e despeja esse líquido aqui fervendo, tá? Vai parecer muito líquido, mas é assim mesmo. Essa tapioca parece uma esponja, ela absorve tudo. Vocês vão ver a diferença. Ela cresce muito, esses grãozinhos ficam gigantescos. Sim. Então aqui a gente só dá uma primeira mexida. Então aqui eu deixo ele paradinho, descansando por 15 minutos e depois a gente vai dar mais uma mexida nele. 15 minutos depois, olha como já absorveu todo aquele líquido que tinha. Mas ainda a gente precisa deixar mais 15 minutos. Então eu vou dar só uma mexidinha aqui, pra ficar bem uniforme. E a gente deixa mais 15 minutos isso daqui hidratando, ó. Lembra todo aquele líquido que a gente tinha? Olha isso. Que loucura. Ficou seco. Seco.
E aí, o importante de mexer é pra absorver todos os grãos de tapioca absorverem esse líquido. Uniformemente, né? É isso aí. E como é que a gente serve esse cuscuz de tapioca, né? A gente sempre põe numa travessa e vai cortando em quadrados e servindo. Aqui eu vou fazer ele tanto numa travessa, quanto em potinhos individuais, que eu acho muito fofo também. Então, eu vou colocar aqui em porções individuais. Coloca e aperta, né? Coloco e dou uma prensada nele, né? Pra ficar um bloco. Bom, você joga aqui o grandão? Joga. Foi? Foi. E agora a gente vem arrumando. Ah, aqui é mais fácil com essa então mesmo. Vai. É grandona aqui, ó. Vai ajeitando, né? Vai. Fácil. É, tá torto, né? Tá torto. É. Vamos acertar. Tá torto. Não tem problema, vai ficar retinho. Vai ficar lindo. Vai ficar lindo. Eu sou torta, gente, então por mim tava ótimo, entendeu? Pra mim, isso daqui é só tem que estar reto dentro do meu estômago. Eu adoro simetria, então tentar fazer bem simétrico. Tá bonito, tá lindo, tá lindo, tá lindo, arrasou agora. E agora, por cima disso daqui, o que a gente vai fazer? Jogar leite condensado e levar pra geladeira, porque a gente quer que quando isso saia da geladeira, tenha um caldinho, um creminho delicioso. Pra gente comer isso com mais leite condensado e coco. Maravilha, ó. Ficou 10, vai. 1000. Bom, agora que já tá retinho, a gente vai entrar o quê? Com leite condensado aqui. Bom, o cuscuz agora vai absorver todo esse leite condensado também. E quando sair das geladeiras daqui, já vai sair perfeito pra gente devorar. E agora a gente cobre com papel filme pra poder levar pra... da geladeira. O ideal são 3 horas na geladeira, mas você também pode fazer da noite pro dia e servir no dia seguinte e fica ainda mais gostoso. Então, bora pra geladeira, né? Bora pra geladeira. E a gente volta já já com essa sobremesa. 3 horas depois, nossas sobremesas estão prontas, né? Vamos testar? Bora. Gente, da panelinha ficou fofo, né? Ficou. Não é o tradicional, mas eu acho que fica muito bonitinho servir individual. E ó aqui, ó como ele absorve bem o leite condensado, lembra que a gente mostrou? Então vamos servir? Vamos. Você é mais reto que eu, né? Por favor, quadrados. Vai dar 9 pedaços, tá? Fechou. 5 pra mim, 4 pra você. Gente, eu sou quase, praticamente eu consigo comer um tabuleiro desse. Eu brinco que quando minha mãe tava grávida, né? Ela pediu pro meu pai comprar um tabuleiro inteiro de cuscuz pra ela e comeu na minha gravidez, né? Na, então por isso que ela você me esperava. Exato, aí eu nasci com o quê? Com cara de cuscuz praticamente, porque eu amo isso daqui. Primeiro pedaço é sempre difícil. Mas foi bem cortado, né? Nossa, parece que tem régua. Olha. Olha que coisa linda. Quem cortou isso? Parece que foi você. Olha que quadradinho perfeito. Não, espetacular. Agora, o que, que a gente faz? Muito coco ralado fresco por cima. Coisa linda. É, jogou. Você mas falou tá muito. É muito. Eu acho que é isso, né? E aqui nesses daqui, piticos. Um pouquinho. Aí, agora partiu provar, né? É isso. Bora? Eu quero esse aqui com bastante. Eu quero... qualquer um. E se você quiser, você pode colocar ainda por cima mais leite condensado. Aqui a gente não é tanto do doce, né? Mas eu até acho que não precisa, que eu acho que vai ficar enjoativo. Isso aqui tá, deve estar um espetáculo. Bora ver como ficou? Vamos. Isso é bom. Pega um pouquinho aqui do lado. Olha, eu ainda sou da família do leite condensado extra. Câmeras, obviamente, já todo mundo atrás assim, tipo, leite condensado extra, fato. Vocês acham leite condensado extra melhor? Não é possível. Não, Thank não é possível. You. Vai ficar mais doce, pessoal, isso aqui tá muito redondo. Meu, é zero do doce, eu sou super do leite condensado, gente. Nossa, aqui tá muito Mas bom. Isso é bom demais, eu espero muito que vocês façam na casa de vocês. Aí daí na casa de vocês, vocês falam, gosto com leite condensado? Gosto, assim tá bom. Vocês escolhem fazer do jeito que vocês quiserem. O que só não pode fazer é não provar essa receita, porque isso aqui... é divino, né? É, o Zé tá quase acabando, né? Como a gente pode perceber, ele come em todos os vídeos até o final, ele representa.
Tem o dobro do tamanho da Ana, eu tenho que comer o dobro. Eu também acho. Justo, né? Justo. Esse foi o nosso menu brasileiro, uma homenagem ao Brasil que é tão rico em cultura. A gente tem tantas gastronomias no nosso Brasil, tantos ingredientes incríveis, né? Então eu espero que vocês tenham gostado dessa nossa pequena homenagem, pequena, porque a gente tem muito mais no Brasil ainda, né? Sem dúvida, a gente riscou a superfície, mas deu um gostinho. E é isso que a gente quer trazer de vários outros lugares. Então eu espero que vocês tenham curtido esse programa. A gente espera no próximo, que vai ser super legal. A gente tá amando estar aqui na TV com vocês. Espero que vocês estejam gostando dos programas. Quem quiser, acompanha a gente nas redes sociais também, nas nossas, no Sabor e Arte, que tá tudo incrível os conteúdos que a gente, que tá todo mundo produzindo por aqui, né? Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo programa, né? É isso. Beijo. Beijo. Tchau, tchau.